Olá, muito boa tarde para você que está ligado no perfil do Povo Online aqui no Facebook. Muito boa tarde. Nesta quarta-feira, nós recebemos aqui nos estúdios do Jornal Povo o editor executivo do Núcleo de Conjuntura, também do Jornal Povo, Walter Jorge. Boa tarde, Walter. Boa tarde, Ítalo. Walter, o nosso tema de hoje, os nossos temas de hoje, como não poderia ser diferente ainda, vem lá de Brasília, vem de Salvador também, mas os principais temas são de Brasília. Os áudios divulgados pela Procuradoria-Geral da República continuam provocando muita polêmica, principalmente no Supremo Tribunal Federal. Hoje, o ministro Luiz Fux defendeu a prisão dos irmãos Joesley Batista, da JBS, por conta do comprometimento aí de alguns nomes do Supremo em toda essa articulação para a delação premiada que foi divulgada há alguns meses. Outros ministros também, né, Walter, demonstraram aí alguma insatisfação, defenderam maior transparência nesse caso. O fato é que atualmente existe uma situação muito delicada entre PGR e Supremo Tribunal Federal. Bastante, bastante. Lembrando que a presidente do Supremo, né, do STF, a ministra Carmen Lúcia, fez ontem um pronunciamento oficial para dar o tom da gravidade, da situação criada. É uma conversa louca, eu diria, né, entre o Joesley Batista e o seu ex-executivo, o executivo Ricardo Saldi. Porque eles manifestam lá abertamente que tem que grampear ministro, alguém tem que chegar, tem que gravar, tem que constranger os caras. É uma conversa absolutamente. E que eu acho que determina não apenas a postura institucional da presidente, mas essa postura hoje do ministro Luiz Fux, inclusive manifesta em plenário, que é o caso de prender os dois envolvidos na conversa, né? Que no caso é o Joesley e o Ricardo Saldi, porque ele, evidentemente a conversa lá no sentido de constranger, de até ridicularizar a principal corte do país. Então, se o país não reagir a isso, se o próprio Supremo, se o Ministério Público, que depende fundamentalmente nesse momento, o Ministério Público solicitar essa prisão. Quer dizer, tem que primeiro desfazer a delação, né? Porque a delação, um dos termos dela, o principal, era exatamente da imunidade ao grupo, né? Os dois irmãos, ao Ricardo Salles, todo o pessoal do grupo JBS. Esse pessoal não estaria submetido, se o acordo mantido, conforme ele está agora, esse pessoal não sequer responderá a nada. Dentro da circunstância nova, eu acho impossível que isso não seja pelo menos objeto de uma discussão, e parece que o que se informa é que o procurador Ricardo Janot, Rodrigo Janot, desculpe, já analisa os termos em que vai pedir que essa delação seja suspensa, para a partir daí, evidentemente, solicitar também a prisão dos envolvidos. Eu acho que essa delação dos termos, que inclusive foi muito criticada desde o início, né? Muito Sempre se achou que foi muito benevolente. benevolente, que tinha se oferecido demais aos empresários. Quando uma conversa dessa, que seria uma conversa que certamente não era para ter se tornado pública, né? Se tornou pública naquela circunstância, porque foi pelo próprio JBS, foi incluído numa série de Certas documentações que operações. foram entregues na quinta-feira ao Ministério Público. De repente, no meio de um arquivo que seriam áudios para ouvir conversa com o senador Ciro Nogueira, aqui do Piauí, que é presidente nacional do PP, aparece um trecho que é aquela conversa absolutamente maluca, como eu diria, sobre coisas, inclusive do ponto de vista pessoal, coisas desagradáveis demais, assim, uma baixaria inominável. E entra também essa parte mais grave, que é onde eles, né, dizem que um dos papéis, um dos objetivos era exatamente desmoralizar o Supremo. Tinha que desmoralizar o Supremo, né? Tinha que, qual é o termo que ele usa? Desmontar, não, enfim. Mas tinha que criar uma desmoralização no judiciário, porque segundo a avaliação lá do empresário Joesley Batista, o Aldebrecht já tinha desmoralizado o legislativo, né? Então o papel dele seria o executivo, que já estava encaminhado, mas também o judiciário. Quer dizer, é um pessoal que sem qualquer compromisso com o país, com a sua estabilidade, com seus interesses. O interesse era só o deles. E ainda bem que esse assunto veio à baila, e isso tem chance Graças ainda de ser a um erro, reparado. né? É, nós estamos eu dedo, tem chance ainda de ser reparado, porque está claro, muito claro nesse momento para a própria sociedade, que o acordo de delação naqueles termos é inaceitável que permaneça. Agora, Gota, você fala em desmoralização, nessa tentativa de desmoralização do STF. Agora, quem também, pelas informações dadas, sairia desmoralizado é a própria Procuradoria, pelo uso, né, do ex-procurador Marcelo Miller, né, que teria feito uma ponte, né, ele que era braço direito de Janot, feito uma ponte entre os delatores
e o Ministério Público, assim, direcionando as atividades do Ministério Público. É uma situação muito A delicada. saída dele já tinha sido uma coisa suspeita, né? Que deu-se logo depois do acordo de delação, isso aí foi para um escritório que estava tratando da delação. Quer dizer, aquela saída já foi uma coisa bastante suspeita. E agora se descobre mais ainda, que ele, não, nos termos da delação ainda, ele estava fazendo um jogo duplo, ou seja, ele tratava do assunto com os empresários, com o grupo JBS, e ia, levava esse assunto até numa forma de pombo-correio, né? Para o gabinete do procurador onde ele atuava. Quer dizer, é uma situação absolutamente inacessível. E isso também tem que ser esclarecido. Como você disse, tem razão, quer dizer, o próprio Ministério Público, a própria Procuradoria da República passa a ter que responder sobre isso. Quer dizer, que negócio é esse de você ter uma pessoa com esse nível de aproximação com o Janot? Porque agora, inclusive um dos trechos da conversa lá até levanta isso, né? Que aquele escritório, o Janot também se aposentaria e iria trabalhar naquele escritório de advocacia. Quer dizer, o procurador de Janot, que está aí há 12 dias de entregar, mas, assim, mas ele entra no, nessa reta final do seu mandato bastante pressionado e precisando de uma série de explicações que sejam convincentes. Quer dizer, até agora a sociedade tem todas as razões do mundo para dar crédito a ele, para estar ao lado dele, porque inclusive ele está sob muita pressão. Mas ele também precisa esclarecer esses pontos para que não gere nenhum tipo de dúvida. É evidente que ele pode ter sido enganado pelo Marcelo Miller, pelo assessor. Isso é muito evidente. Mas se isso precisa ficar claro, e ficando claro também, a gente tem alguma certeza de que se foi ingenuidade, digamos assim, na parte dele, que é também um motivo de preocupação. Quer dizer, a posição estratégica que ele tem hoje para o país e para a sociedade não permite que a gente tenha gente com esse nível de ingenuidade. Seria outro fator de preocupação. Uma falha aí no controle interno da própria Bastante Procuradoria, grave, né? bastante. Walter, ainda nesse caso, a defesa de Joesley Batista parece que anda batendo cabeça, né? Numa hora diz que é mentira, que aquele áudio é mentiroso. Certo. E agora, não, primeiro, na verdade, eles disseram que foi proposital a entrega do áudio, que não foi um erro, que eles realmente queriam ter colocado lá para esclarecer, né, de forma definitiva o que estaria acontecendo ali no, nas entranhas do poder. E logo em seguida vem Joesley Batista afirmando que é mentira, que aquilo ali é mentira, que não é nada verdade. Ou seja, eles estão realmente sem saber para onde ir, né? Sexta-feira eles devem ir à PGR, conversar com os procuradores, esclarecer essa confusão toda, mas parece realmente que não tem saída, né? Estão mesmo no mato sem cachorro. O teor da conversa, é impossível que aquela conversa fosse do interesse do empresário e do grupo JBS, que aquela conversa com a Nasci Pública. É impossível, o teor dela é muito ruim. É ruim até para a vida doméstica lá Até pro do casamento, Joel, Joesley. porque ele diz uma série de situações, diz coisas muito graves, tanto do ponto de vista pessoal como do ponto de vista político. Então é claro que foi um erro. Assim, é muito difícil que aquilo ali não tenha sido um erro, incluir aquela gravação no meio dos áudios que foram entregues à Procuradoria. Agora, como você disse, sexta-feira eles se reúnem, vão ter chance de esclarecer. O próprio Joesley, é o que consta, vai participar desse encontro, e ele vai ter uma última oportunidade de evitar o que é inevitável a essa altura, que é a delação ser cancelada e ele ficar submetido ao risco, claro, de prisão, inclusive, imediatamente. E a expectativa é que o acordo de delação seja anulado nos próximos dias, né? Já que Rodrigo Janot tem apenas mais alguns dias de mandato, mais 11 dias de mandato. Mas nesse sentido, mesmo que o Janot não faça, A a Raquel, sucessora, isso. a Raquel Dodge, já tinha inclusive sinalizado que iria, no mínimo, rever, antes de toda essa confusão, queria rever os termos do acordo e que havia a possibilidade dele ser revisto, dele ser suspenso, cancelado. Agora Então, que. agora, muito mais. Agora, quem está tentando sair por cima dessa situação toda, por cima da carne seca, como a gente costuma falar, é o presidente Michel Temer. Ele mesmo dizendo: olha, eu alertei realmente que essa delação estava muito estranha, que estava trazendo benefícios demais. Ele está querendo realmente tirar muito proveito dessa falha, né, desse problema. É, mas aí é outra coisa. Eu acho que, primeiro, é o seguinte: o que o Joesley apresentou e apresentou com documento, com prova, inclusive conversas com o presidente, aquilo ali nada se perde. Tudo aquilo continua sendo objeto de investigação, continua gerando todos os efeitos legais e jurídicos que de antes. Então, agora, do ponto de vista político, é evidentemente que esse episódio deu um fôlego para o Temer com que ele não contava, né? Então, ele tem motivos para estar comemorando, agora ele tem que fazer isso com moderação, porque não é o caso dele achar que agora tudo se reverteu em favor dele.
O que houve foi, há um enfraquecimento evidente do acusador dele, mas também era um procurador que tinha só mais 12 dias aí. Isso não deve mudar os planos do Janot de fazer a segunda denúncia, porque inclusive ontem acabou empanada, né, acabou encoberta uma outra informação do dia de ontem, do movimentado dia de ontem em Brasília, como se diz. Lembrando que o caso da Bahia também tem a ver com Brasília, porque foi o juiz de Brasília que determinou a apreensão. Então, que foi a homologação, a revelação do Luiz Funaro, que é um outro conjunto de acusações graves, está sob sigilo, mas o que se sabe, e não há como ser diferente, ele era operador do PMDB. Então, o nome, certamente, do ex-presidente, do presidente Michel Temer, certamente será... E estará bastante presente na delação do Luiz Funaro. Então, com um conjunto de informações já colhidas com base na delação do Joesley Batista, eu acho que é inevitável essa segunda denúncia. Essa segunda denúncia vai ser feita e vai ser forte. Então, vai exigir de novo do governo toda aquela articulação, se sabemos os problemas que ele tem já ainda para cumprir os primeiros acordos. Então, assim, ele ganhou esse fôlego, mas não é um fôlego para ele comemorar com muita força, não. Ele tem que comemorar com moderação, porque a situação continua muito complicada para ele. Agora, Gota, quem também está sendo pressionado pela Procuradoria-Geral da República são nomes que compunham aí os governos anteriores a Michel Temer, governo Lula e governo Dilma, além de ex-ministros. O próprio Rodrigo Janot ofereceu uma denúncia no Supremo Tribunal Federal contra os dois ex-presidentes petistas e contra também outros 5 ex-ministros, incluindo aí Mantega, Palocci, enfim, outros nomes aí que eram ali do núcleo duro do governo. E a acusação é de que essas pessoas atuaram dentro de uma organização criminosa para desviar recursos da Petrobras. Inclusive, ele já pede aí um ressarcimento de bilhões de reais por parte desse grupo. Walter, o anúncio dessa denúncia ontem, você acha que faz parte de uma estratégia para tentar se equilibrar nessa reta final, para dizer que não está poupando ninguém, ou realmente era o momento certo de apresentar essa denúncia? Se ele fez, eu tendo a achar que é porque era o momento certo. E passou a ser o momento mais certo ainda em função dessa aspecto. Por exemplo, o dia de ontem seria muito conveniente, né? Então, o foco em cima de uma série de situações e tal. Então, você aparecer com a denúncia em cima do outro grupo, no grupo que estaria, quer dizer, não é o grupo do atual governo, não é o grupo de oposição, é o grupo do PT que liderou o governo. Então, eu acho que as circunstâncias acabaram tornando. Eu imagino que já essa denúncia já estivesse pronta para ser feita, enfim, faltasse ali um. Ou pode ter havido algum tipo de aceleração para ontem, ou algum tipo de acomodação para ontem, em função de toda a delicadeza do dia. Quer dizer, era importante, e é importante, inclusive, imaginando o que está por vir, que é principalmente essa nova denúncia contra o Temer, é importante que o Ministério Público, a Procuradoria da República principalmente, ela passe bem essa ideia de que, como as flechas lá que o Janot tem, estão para todo lado. Não escolhe ideologia, não escolhe partido, porque essa é uma discussão muito forte que tem na Lava Jato, muito em função da etapa lá de Curitiba, né? Ficou muito marcada em cima do PT. E aí, evidentemente, o gabinete do procurador, o próprio Janot, não quer que esse tipo de situação afete a sua investigação específica. Então, foi um dia importante para isso, né? Por conta de tudo que acontecia. Mas eu imagino, eu tendo a imaginar, que os elementos estavam prontos para essa denúncia ser feita a qualquer momento. Calhou de ser ontem, e isso ajuda, sem dúvida que ajuda o Ministério Público a passar essa ideia de que não tem lado ideológico nem político na sua investigação. Agora a denúncia fala de... Muito embora o PT esteja com esse discurso aí, né, que é mais uma tentativa de criar uma cortina de fumaça, que está aí, é no dia em que se apreende de malas de dinheiro lá contra o ex-assessor do Temer, um dia que tem toda essa complicação com relação. Então, o discurso do PT tem sido nesse sentido, da perseguição, do interesse de espalhar um pouco mais a tensão política, a tensão partidária, mas eu acho que se foi feita a denúncia é porque havia elementos para isso, para ser feita a qualquer momento,
Agora, evidentemente, se era necessário algum esforço para isso acontecer, exatamente ontem isso aconteceu. É, só esclarecendo que essa denúncia foi feita ao Supremo Tribunal Federal, porque um dos integrantes dessa suposta, desse suposto grupo, né, que teria praticado corrupção, um desses membros é a senadora Gleisi Hoffmann, que tem foro privilegiado, e por como eles integrarem ali o mesmo grupo criminoso, a denúncia acaba sendo oferecida para o STF, né, e o ministro Edson Fachin é que vai encaminhar o processo, depois vai para a segunda turma, e essa segunda turma, perdão, vai realmente decidir se esse grupo vira réu ou não. Qual a sua expectativa, Walter? Eu acho que a tendência é virar réu. A tendência tem sido essa, a justiça, não me lembro de ter esse caso nenhum que tenha sido. Então, e virar réu significa dizer o seguinte: investigue. Né? Investigue. Tanto os ex-presidentes, o Lula e a Dilma, se manifestaram ontem dizendo que não há nada, que é mais uma ação com base em nada, enfim, toda aquela situação. E a Gleisi, lembrar que a Gleisi Hoffmann, senadora, é hoje também presidente Isso. nacional, não era na época, mas hoje é inclusive a presidente nacional do PT. É, todos eles têm dito isso, olha, a apuração vai mostrar que, não, que enfim, críticos ao Ministério Público, mas que não, a acusação é com base em nada, então faz a investigação e chega a essa conclusão e se dê então o atestado de inocência e de a todos os envolvidos, todos os acusados. Que a justiça realmente Acho que assim é que a seja para justiça todos, né? funciona, pois é. Walter, ainda falando de polêmicas de corrupção de dinheiro, ontem terminou de madrugada a contagem da dinheirama das malas e caixas de dinheiro encontrados no que seria um bunker do ex-ministro Gedel Vieira. Foram 12 horas contando notas, utilizando oito máquinas, né? Oito máquinas, especializadas para agilizar, né, o trabalho dos investigadores. E chegou-se ao montante de 52 milhões de reais. Muito, eu acho que nem alguns bancos nem têm esse tanto dinheiro assim guardado nos seus cofres, né? E esses recursos, eles já foram depositados em contas judiciais, né? A maior parte na Caixa Econômica, seja de cerca de 48 milhões de reais, e o restante em uma conta no Banco Central. Walter, não é errado ter dinheiro, né? Mesmo 52 milhões, não é errado ter dinheiro. O estranho é você guardar essa montanha, de cédulas de R$ 150 escondidas dentro de um apartamento, né? Aí que a estranheza surge. E lembrando que parte desse dinheiro, acho que 2 milhões de dólares, né? Em dólar. Que há alguma coisa errada, está evidenciado, né? Ninguém pega, como você disse, pega 50 milhões e mantém. E no apartamento, o dono já depois hoje O confirmou empresário, que né? o apartamento era cedido mesmo ao ex-ministro. Assim, é uma coisa até cansativa para o brasileiro hoje, sabe? Essas informações, uma depois da outra. No meio de todo esse processo, aí você vai lá, uma pessoa que outro dia estava no. Nos atos aí contra a corrupção, fazendo discursos inflamados, que é preciso acabar com a corrupção petista, enfim. E aí entra aquela confusão que acabou gerando a demissão dele, e agora se descobre ele com um montante absurdamente alto. Quer dizer, ele não vai ter como conseguir explicar esse dinheiro, muito embora, como você disse, não é ilegal ter dinheiro, mas ter 52 milhões. E outra Não coisa, declarados, né? não declarado, onde é que uma pessoa que foi basicamente ocupou cargos públicos nos últimos anos, como é que vai justificar o montante nesse nível? É impossível, a situação dele fica muito complicada e já, inclusive, o movimento, também na mesma linha do Joás, retorno dele à cadeia, uma coisa desse tipo, faz fazer alguma coisa, porque de fato é cansativo, como eu disse, para a sociedade ter essas informações uma depois da outra, e essas pessoas, e assim, sentido de punição, assim, as pessoas ainda não conseguem, até porque isso é um processo que ele está respondendo. Mas, até porque, como a gente tem muita gente presa hoje, enquanto ainda responde ao processo, eu acho que seria o caso de alguns casos são tão grosseiros, o Gedel passou a ser com essa apreensão recorde, nunca se apreendeu tanto dinheiro no Brasil como nessa situação de Salvador. Então, eu acho que é o caso também do próprio Ministério Público e da Justiça rever essa situação dele, porque é inexplicável. Walter, eu concordo realmente com você. Tem muita gente presa que passa longe de um caso tão absurdo como esse, né? Eu acho que nenhum dos que estão presos chegou-se a uma situação tão vergonhosa dessa de você abrir a porta de um apartamento e ter tanto dinheiro assim. Esse seria o segundo caso de alguém
flagrado com muito dinheiro, como foi o caso do, também do Rocha Loures, que está solto, né? Está solto. Isso. Lembrando que o Geddel Vieira, o ex-ministro, ele está em prisão domiciliar, mas não está nem com tornozeleira, porque não se dispunha na época, não, né? Não, ainda não há. Até hoje ainda não há na Bahia disponível, então ele não usa tornozeleira. Agora, igual você falou de um depoimento do Geddel Vieira, e realmente é bastante irônico, né? Foi em 2015, isso já está circulando aí nas redes sociais. Ele recupera logo, né? Ele participou de um ato contra a corrupção, contra o governo Dilma, em 2015, dizendo que o Brasil não aguentava mais tanta roubalheira, tanto descaso, e só Deus sabe o que ele nesse período estava fazendo, né? Deus no meio disso, não, mas eu diria o seguinte. Agora, o Geddel Vieira Lima, ele não é um político que começou agora. O Geddel Vieira já tem história como político na Bahia. Então, quem também foi enganado por ele nesses atos, é porque queria ser enganado. Né? Já tinha naquele momento elementos das pessoas, mas será que ele é a pessoa indicada para estar fazendo discurso, para estar participando de ato contra a corrupção? Porque tem muita gente que acabou se revelando depois, aí tudo bem. Mas no caso do Geddel, que como eu disse, é uma figura pública de muitos anos, já respondeu a uma série de situações, era evidente que aquele discurso não casava com o histórico dele nem com a vida dele, a vida pública. Então, também... Acreditou quem quis, né? Quem foi enganado por ele nessa época, que queria ser enganado, evidentemente. Walter, para finalizar esse nosso bate-papo, nós vamos falar de 2018, de eleições, e parece que o clima está esquentando bastante entre o governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, e o prefeito João Dória Júnior. Na sessão de hoje da Assembleia Legislativa de São Paulo, deputados que apoiam Geraldo Alckmin foram bastante críticos, fizeram ataques ao prefeito de São Paulo, afirmando, na verdade, que ele se trata de um traidor por estar aí em plena pré-campanha, visitando o Brasil inteiro, recebendo títulos de quase todas as capitais, cidades e grandes cidades do país. Foi um deputado do PTB, né, que é presidente do PTB, né? Do PTB de São Paulo, Campos Machado. E ele foi, no caso, a crítica dele foi confirmada por outros aliados de Geraldo Alckmin. Ou seja, parece mesmo que a disputa está aberta, não tem mais panos quentes por cima disso. E o próprio João Dória, né, tentando ali esfriar a polêmica, disse que não é pré-candidato, que não é atualmente candidato a presidência da República, mas mesmo que fosse, não seria motivo para tantas críticas, isso só aconteceria em uma situação de ditadura. Enfim, os ânimos estão bem acirrados lá em São Paulo. Primeiro São Paulo e os tucanos de São Paulo já viveram experiência semelhante na época do Serra, né? Também saiu rápido, cumpriu o começo do mandato, saiu, depois cumpriu um mandato de governador e saiu. Então, assim, essa briga faz parte. Agora, o Dória fazer esse discurso aí de que se ele não é candidato, por que bater perna pelo Brasil como ele está fazendo o tempo todo? O tempo todo. É aqui, é na Bahia, não sei onde, um dia. E a cidade, uma cidade complicada como São Paulo, com uma série de situações assim. Evidentemente, ele tem razão quando diz: olha, eu posso governar à distância, eu posso fazer esse controle. Mais uma vez ou outra, né? Não quase todo dia. Mas da forma como ele está fazendo, com a agenda o tempo todo fora de São Paulo, a receber título aqui, para receber título. O discurso dele, o discurso que ele fez aqui, quando esteve, é discurso de candidato. Vai enganar quem? Ou vai tentar enganar quem? O problema dele é isso, é que ele vai ter que atropelar, vai ter que furar a fila dentro do partido e vai ter que, furando essa fila, atropelar o seu padrinho político, a pessoa que na campanha de 2015... Brigou com todo mundo para bancar a candidatura dele, né? Criou rachas internas, houve perdas, muita gente saiu do partido, tem gente que até hoje critica, dentro do partido critica duramente o Dória, porque ainda não absorveu todo o processo que levou à candidatura dele, uma candidatura vitoriosa. Ele agora começa um movimento e começa, como se diz, tem dado algumas declarações com indicações de que vai para enfrentamento, inclusive, interno. Está também fazendo o seu movimento fora do PSDB, né? Tem boas conversas, por exemplo, com o DEM, tem inclusive um encontro para esses dias marcado, com toda a cúpula do DEM lá em São Paulo e tal. Então, assim, ele está fazendo o movimento dele e eu, como eu disse, a ação dele, a agenda dele e o discurso dele são de candidato à presidência pública, né? E para isso ele vai ter que comprar essa briga interna, se for continuar dentro do PSDB, ou vai ter que fazer esse seu movimento em busca de um partido que lhe dê a briga, que já existe em partido. Agora, tudo isso está se fazendo conjectura e ninguém sabe qual é a viabilidade eleitoral real do Dória. Ele está se colocando, tem lá
um recall de São Paulo, que também ninguém sabe se ele chega daqui a um ano com a mesma popularidade, porque a cidade também tem suas demandas e a população começa a perceber que o prefeito está ausente dela, não está resolvendo os problemas. Isso também repercute. Então, assim, ele está fazendo o que pode fazer, agora não sei se. Porque não é um nome que hoje apareça com grande força nas pesquisas, não. É um nome que aparece com força entre os nomes, por exemplo, do PSDB. Mas, do ponto de vista geral, ainda não é um nome tão viável assim, não. Ele vai ter que. Agora, enquanto isso, seria bom ele não ficar com esse discurso de que eu não sou. Tudo bem que ele tem que dizer isso, Melhor né? ficar Que eu não sou calado, né? candidato. É melhor calar, porque assim, o que ele está fazendo é muito ostensivo. Não é a coisa que ele está fazendo sutilmente, não. É ostensivo. Aquela semana que ele teve aqui em Fortaleza, ele passou toda a semana fora de São Paulo, toda a semana. Que interesse é que o move pelo país, se não o de se viabilizar eleitoralmente como nome nacional para daqui a um ano? Agora ele vai ter que fazer isso com mais cuidado, né, com mais sutileza, com mais competência política, para não criar grandes atritos em áreas que poderiam estar junto com ele numa candidatura ano que vem. Agora, Gota, eu acredito que um nome que se pretende ser presidente da República precisa ter experiência e precisa, no caso de quem já está no, no, na gestão pública, ter uma marca, né? Ele é prefeito, de São Paulo há pouquíssimos meses, né? E até agora não se São 8 meses sem marca, né? são 8 meses sem marca, né? A realidade mostra realmente que ele está muito mais preocupado em 2018, né, em se tornar popular, no país, do que fazer uma boa gestão em São Paulo e mostrar realmente que o governo dele está para além dessas coisas cosméticas, né? Está além da aparência, está para além de um muro pintado ou de uma calçada ajeitada, né? É isso realmente que eu acho que a própria população de São Paulo pede atualmente, né? Qual é o planejamento desse governo, né? O que é que ele pensa para o futuro? Que marca ele quer deixar? A preço de hoje, nesses 8 meses, é muito difícil você enxergar realmente qual é a estratégia de João Dória para São Paulo, além dessas ações, digamos assim, superficiais. Tem uma ação na saúde também, né, na questão para diminuir as filas. No momento conseguiu, mas parece que em pouco tempo depois as filas já aumentaram de novo. Ou seja, Lembrando também, só uma coisa, que não tem sido um governo, por exemplo, tranquilo, não. Já caíram 4 secretários. isso, Um governo de instabilidade oito muito grande. meses, 4 secretários caíram é muita coisa. Inclusive, o último caiu no dia que ele estava aqui, que ele demitiu por telefone, né? Então, assim, tem problemas que ele tem que administrar, que ele tem que cuidar, para poder se viabilizar como gestor, inclusive, como lembrou com Marta, para poder. Não dá para aparecer ano que vem de novo com uma novidade, mais uma vez, como apareceu em São Paulo, né? Quem tá, um outsider que não sei o quê. Ele vai ter que ter alguma coisa já para apresentar como gestor público. E por enquanto, ele está devendo isso. Tá vendo? Gosto, nosso papo termina por aqui. Muito obrigado aqui pela sua participação. Se despeça aí dos Bom, nossos até a próxima. internautas. Você sabe onde é que eu estou, qualquer coisa me convide que eu venho. Pronto, estará sempre sendo convidado. Eu agradeço também a sua presença aqui com a gente durante esses minutos. A gente espera que tenha contribuído para a opinião que vocês estão tendo agora sobre os problemas que o país enfrenta. E lembrando que amanhã, quinta-feira, é feriado, não tem live política, mas na próxima terça-feira a gente está de volta discutindo outros assuntos aí de bastante interesse para o país. Muito obrigado e até a próxima.